Olá pessoal, seja bem-vindo, Carlinhos Trader Rumo à Elite. Pessoal, vídeo de hoje, agora são 12 horas e 10 minutos. Nesse dia 14 do 12, a gente operou aqui no mini índice na parte da manhã e o objetivo da gente é tentar conseguir bater R$ 500, tá bom? E a gente conseguiu fazer aqui 1.363. E a gente ficou contente, a gente entendeu o que estava acontecendo hoje. Quando a gente abriu o mercado às 9 horas, a gente já tinha uma leitura já do que poderia acontecer. O preço abre, né, em gap de baixo aqui, ó. Ele abre aqui, ó, em gap de baixo. E na hora que ele abre em gap de baixo, ele acaba rompendo o fundo na região aqui do cento, na região aqui do 105, 129, ele faz um rompimento. E esse rompimento, quando o primeiro candle do dia ele faz, o que que acontece? O mercado começa a trabalhar e ele não consegue mais romper esse rompimento, deixando então a mínima do primeiro candle na região aqui, ó, na região aqui do 104, 455. Então, a partir desse primeiro candle do dia que ele abre em gap de baixa, já do dia anterior ele abre no fechamento de baixa, abrindo em gap de baixa, rompendo então o fundo que a gente tinha, a gente então acreditou na venda. A gente acreditou na venda e depois vários outros motivos também. Vários outros estudos que a gente colocou em prática, que a gente tinha essa orientação que o preço estava a nosso favor, numa tendência de baixa. E por isso que a gente então conseguiu fazer aqui esse resultado de 1.263. Não, deixa eu ver aqui. Minha vista, pessoal, deixa eu ver aqui, ó, a vista. Ó, 1.063, 1.063. A outra informação também, pessoal, que eu queria pedir também para vocês, queria comentar que eu terminei aqui agora, ó, a análise do YouTube aqui, nesse day trade, nessa live que a gente fez aqui do mini índice, hoje, dia 14 do 12 de 2022. 19 pessoas passaram aqui na live, pessoal. E a gente teve, ó, a gente teve 4, 5 likes. Então, o que que quer dizer? Que 15 pessoas não deixou o like, 15 pessoas não se inscreveu no canal, não participou da live, vieram assistir e esqueceram de deixar o like. Então, eu queria pedir a sua participação. Quando você chegar aqui na live, não esquece de deixar o like. O seu like é muito importante, porque quando a gente está aqui fazendo esse conteúdo aqui, que a gente faz com carinho, a gente faz com amor. O meu trabalho, desde 2019 aqui, a gente está no mercado financeiro e a gente está em 2022. Então, eu tenho autoridade, eu tenho um pouco de conhecimento para mim passar aqui no meu canal sobre day trade e tirar também dúvidas. Eu estou aqui também para me aprender. Então, se você tiver alguma coisa também para comentar, você pode comentar no chat, tá bom? E a gente vai tirar as suas dúvidas. Então, eu só queria deixar esses recados, pessoal, para não esquecer de deixar o seu like, deixar o seu comentário, se inscrever no canal, porque, ó, 19 pessoas que passou, só 4, 5 likes, tá bom? E é isso, pessoal. Então, hoje a gente operou aqui nesse dia aqui, ó, do mercado financeiro, dia 14 do 12 de 2022. Agora são 12 horas e 16 minutos. Vamos ver aqui alguma notícia que a gente tem aqui, ó. Ó, vamos ver notícia aqui. Deixa eu pegar uma notícia aqui no Profit, e que fala aqui sobre mercado financeiro, ó. A gente tem aqui, ó, a Petro tá em baixa, Vale tá em alta, a YouTube em baixa. Ó, Ambev aqui embaixo, o Rent embaixo. Então temos bastante aqui, pessoal.
Ó, vamos ver aqui, ó, notícia, se tem alguma notícia agora por esses horários, ó. Deixa eu ver aqui se abre aqui. E tá demorando aqui para abrir aqui, pessoal, ó. Tá abrindo aqui. Outra informação, pessoal. Aqui, ó. Dia é marcado pela última reunião do FOMC no Brasil. Câmara promove mudança na lei das estatais e busca por crédito. Sofre a maior baixa do ano. Vamos ver aqui, ó. Ibovespa recua apesar de bom humor. O Ibovespa encerrou o pregão de ontem, dia 13, em queda, apesar do bom humor externo, com dados de inflação dos Estados Unidos. Aqui, ó. Deixa eu achar aqui. Dos Estados Unidos. Animando o desempenho lá fora. O principal índice da B3 registrou desvalorização de 1,71% aos 103.540 pontos. Enquanto isso, o dólar fechou perto da estabilidade. A moeda norte-americana teve avanço de 0,5% a 5,31. Petrobras recebe auto de interdição da ANP para paralisar 37 instalações de óleo e gás. A Petrobras informou ontem, 13, que após a auditoria realizada pela Agência Nacional de Petróleo, o Gás Natural e o Bicombustíveis, ANP, recebeu a segunda-feira auto de interdição para paralisação da operação em 37 instalações terrestres de produção de petróleo e gás no estado da Bahia. Então, a Bahia aí está chegando aí, coisa boas para vocês, hein? Ó, busca do consumidor por crédito sofre a maior baixa do ano em novembro. A busca dos consumidores por crédito caiu 16,7% em novembro, em comparação ao mês do ano anterior, conforme o Serasa Experian. Essa foi a maior baixa de 2002. Após a queda de 14,8% em outubro, a demanda das pessoas por empréstimos aumentou desde o começo do ano, mas começou a ceder a partir de junho. Então, pessoal, ó, tem mais aqui, ó. Ó, vamos ler aqui, ó. Câmara aprova o projeto que flexibiliza a lei das estatais e pode facilitar indicações de políticos. O plenário da Câmara dos Deputados aprovou ontem, 13, um projeto que altera a lei das estatais e que, na prática, facilita indicações de político para os cargos de alto escalão de empresas públicas. O texto diminui de 36 meses para 30 dias o período de quarentena pelo qual uma pessoa que tenha atuado em estrutura decisória de partido político ou em trabalho vinculado à campanha eleitoral deve passar por poder tomar posse em cargo de direção de empresa pública e sociedade de economia mista. STF retorna nesta quarta-feira julgamento sobre constitucionalidade do orçamento secreto. O plenário do Supremo Tribunal Federal, o STF, retoma nesta quarta-feira, dia 14, o julgamento de ações que discutem a constitucionalidade do pagamento das emendas de relator do Orçamento Geral da União, o chamado orçamento secreto. A relatora do caso é o presidente da Corte, ministra Rosa Weber. Então, pessoal, é isso daqui. A gente vai ficando por aqui. Então, ó, queria agradecer aí a presença de vocês nesse vídeo. Queria então pedir para você se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo aí com seus amigos e a gente volta a se encontrar no próximo vídeo.
Carlinhos Trader, rumo à elite. Valeu!